E é o que eu falo sempre para as pessoas. Para saber o resultado, se vai rolar ou não, tem que testar. Porque assim, ó, às vezes a gente se encontra num momento da vida que a gente perde as esperanças em qualquer coisa ou pessoa. É assim, eu falo isso porque eu já passei por momentos assim na minha vida. Eu já peço desculpas pelo barulho aqui, porque, ai, gente, é tão complicado gravar vídeo aqui. Olha, tem que ter muita força de vontade. A mesma introdução que eu fiz no vídeo sobre o kit Horse, 9 centímetros de comprimento, vale para este aqui também. Então, quem não gosta, quem não aceita, quem não acredita, quem acha chato, e ainda acha que vai ofender alguém aqui nos comentários desse vídeo sobre o creme dos seios, eu peço gentilmente que não assista ao vídeo, ok? Tu pode ter a tua opinião, assim como todas as pessoas, de gostar, de não gostar, de concordar ou não. Mas isso não dá o direito de ofender as outras pessoas. Olá, gurias e gurizes, tudo bem? A minha voz deve estar um pouco estranha no vídeo, não sei, eu tô atacada da rinite, então tá complicado hoje de gravar. Mas esse vídeo eu não posso mais adiar, porque na verdade é um vídeo em respeito aos pedidos infinitos que eu recebo para falar sobre o creme dos seios. Então as pessoas me perguntam, tu usa ainda? Como que tá acontecendo? Tu nunca mais falou a respeito. Eu uso sim o meu creminho, eu tô sempre usando porque eu adoro o efeito que ele dá. Mas eu acho que o vídeo eu vou ter que fazer em duas partes porque eu tenho muita coisa para falar e eu não quero que vocês cansem de mim. Então é o seguinte, eu quero falar primeiro sobre ativos. O ativo do creme não significa a fórmula do creme. Por exemplo, aqui eu tenho um creme com Pulpactil e Rafermine. Pulpactil e Rafermine são dois ativos. Pulpactil é um ativo para volume, Rafermine é um ativo para firmeza. Então, são dois ativos em um só creme. Não é a fórmula do creme, porque o creme como um todo, ele tem toda uma composição por trás desses ativos, fazendo com que esses ativos sejam ativados, fazendo com que esses ativos eles trabalhem no que é para ser, que no caso, volume e firmeza, tá? Então, ativa é isso. Nesse caso, que é o creme que eu uso no momento, é o creme com Adfiline. E também tem vídeo aqui no canal sobre esse creme. Adfiline é um ativo apenas que é responsável por volume e firmeza, também, mesmo sendo um ativo. E o mesmo vale para este aqui. O ativo não é a fórmula do creme com Adfiline, é simplesmente o ativo. Por trás dele tem toda aquela composição, né, que eu já expliquei. Então, eu só queria deixar assim, é claro que ativo é uma coisa e composição, fórmula do creme é outra. Aí as pessoas estão em dúvidas de qual creme que eu estou usando no momento, porque muitas pessoas não assistiram ao vídeo do creme que eu falo dele como creme do rótulo rosa, porque é melhor da gente ver, né, creme do rótulo rosa em comparação com este aqui. Então é o seguinte, vamos desde o início, né? Eu uso esse tipo de produto para os seios há mais de 2 anos já. Lá no início eu comecei a usar creme com Comiferoline e Rafermine. Beleza. Usei por um tempo, depois eu passei a usar creme com Pulpactil e Rafermine. Usei por um tempo. Aí depois eu descobri o creme com Adfiline, que é o que eu uso no momento. Todos foram bons. Não tem um melhor, um pior, um não sei o quê. Todos foram bons e todos têm a mesma proposta de volume e firmeza aos seios, tá? Por que que eu uso este creme aqui no momento? Eu uso esse creme aqui porque, na minha opinião, para o meu corpo, ele é mais completo. Porque este creme, ele leva ativos que foram testados em seios. Mas isso tudo, essa história toda, como que funciona, tem no vídeo sobre este produto aqui, que é o creme do rótulo rosa. Então, quem não viu o vídeo deste produto, eu vou deixar na descrição aqui embaixo o link, né? Aqui embaixo desse vídeo, eu peço que assista, tá? Eu tô fazendo esse vídeo, né, como eu falei no início, porque as pessoas têm dúvidas e eu quero muito ajudar essas pessoas, tá? Então, seguindo o barco, né? Hoje em dia eu uso esse creme, não tem diferenças entre os cremes, assim, sabe? Ah, esse é mil vezes melhor do que esse. Não.
Cada pessoa tem o seu creme preferido. Para mim, hoje, este aqui é ótimo. Para outras pessoas, o creme com Pulpactil Raffermini é ótimo. Para outras pessoas, nenhum desses dois é bom, porque não fez efeito nenhum. Isso é uma coisa que as pessoas me perguntam muito. Resultado. Quanto tempo de resultado? Não tem. Por quê? As pessoas são diferentes, né? As mulheres são diferentes umas das outras, consequentemente, o resultado será diferente, o tempo de resultado será diferente. Isso é normal porque é um tratamento. Eu vou dar um exemplo, ó. Quando meu marido ele tá gripado, ele toma muito aquele remédio multigripe. Para ele é a mesma coisa que tirar a gripe com a mão. Quando eu tô gripada, aquele remédio multigripe não faz efeito nenhum. Então vocês viram, né? O mesmo medicamento para pessoas diferentes também pode dar resultados diferentes. Assim é com creme e com qualquer outras coisas que as pessoas forem usar, forem fazer, enfim. É diferente, eu não posso prometer que tu que vai usar o creme, tu vai ter um crescimento de tantos centímetros em tanto tempo. Não é assim que funciona, gente. É assim, ó, a pessoa que for usar um produto como esse, não exatamente este aqui, mas um produto como este, comprado em qualquer lugar, tem que ter em mente que é um tratamento que pode sim ou não pode dar resultado, sabe? Às vezes um shampoo que eu uso, que todo mundo fala que é maravilhoso, não sei o que, pra mim não rola, não dá certo e por aí vai. Então, as pessoas me pedem muito tempo de resultado e eu não vou prometer coisas que eu não sei se vão acontecer. E eu realmente isso não faço. Outra coisa, as pessoas me pedem foto de antes e depois, né? Eu tenho uma colagem de fotos, até um pouquinho antiga, mostrando aí a passagem do... como que foi, né, no decorrer dos meses usando o creme, meio que me enrolo. O que que acontece? Eu não fiz foto exatamente antes e depois. Por quê? Porque isso, gente, rotula como que todas as mulheres terão o mesmo efeito, o mesmo resultado. Eu não posso fazer isso. O creme dos seios eu comecei a usar há 2 anos e pouco atrás, né? Como eu falei, e eu não tinha perspectiva nenhuma, eu não tinha certeza nenhuma. Usei o produto e eu me apaixonei por esse tipo de produto, é um mundo que eu não conhecia. E aí eu coloquei o vídeo no canal e falei, relatei de um produto que eu uso, sabe? Só que eu não tenho como prometer, ó, esse é o antes, esse é o depois e para todas as mulheres será assim. Vocês não têm noção o quanto eu queria prometer isso, o quanto eu queria deixar claro que todas as mulheres que usam o produto vai dar certo, sabe por quê? Porque a pessoa, quando ela me procura, ela vem assim de uma história que às vezes quase de depressão, e isso me toca muito, isso eu sinto muito, gente. É uma coisa assim que eu leio alguns e-mails e eu me emociono de verdade, sabe? Porque a pessoa me procura, ela tá assim, numa fase da vida muito complicada. Ela quer um resultado, seja para os seios, ou seja para a queda de cabelo, ou seja para uma mancha de pele. Mas eu não posso prometer resultados. Eu posso, e eu faço, o que eu sempre falo, é usar o produto e mostrar aqui. Então, eu falo assim, ó. Para saber se vai dar resultado ou não, seria testando, só isso. E eu acho que se a pessoa pode, tem como, tem vontade, teste o produto. Mas eu não falo isso porque tem que testar exatamente este aqui ou tem que testar exatamente este aqui. Não é isso, é uma dica de produto. Quando eu comecei a usar, eu falei com o meu médico e ele me explicou que não teria por que dar problemas de saúde, porque é somente um creme de uso tópico. Ele não tem aquela força de desenvolver um câncer de mama, um nódulo ou algo do tipo. Só que ele falou comigo isso. Como eu falei, né? Cada mulher é única. As mulheres são diferentes umas das outras, então eu também não posso afirmar que para todas as mulheres será a mesma coisa. É contraindicação, né? O creme, ele não é indicado para menores de idade, por ser menor, né? O creme não é indicado para gestantes e mulheres que amamentam. Não é indicado, não vai fazer mal, enfim, é que pelo momento em que a mulher se encontra, esse tipo de produto não é indicado. É um produto forte, digamos assim, é de uso tópico, mas é um produto forte. Então, já para não dar nenhuma complicação aí,
não é indicado o uso. Não pode se expor ao sol usando o produto. O produto não tem filtro solar e ele não é feito para tu se expor ao sol. Ele é feito para tu usar e colocar tua roupinha e tudo bem. Modo de uso do produto. O creme para os seios deve ser usado 2 vezes ao dia, pela manhã e pela noite. Não tem ligação de quanto mais vezes ao dia a pessoa usar, mais será o resultado. Não é assim. Quem usa prótese de silicone pode usar o creme? Pode usar o creme, não tem problema. O creme também pode ser usado no bumbum, na coxa, nos lábios. Tem algumas mulheres que usam em toda a região, pescoço e seios. Pode usar sem problemas nenhum. Qual é o nome do creme? O nome do creme é o que eu falo aqui. Por exemplo, este aqui é creme com Pulpactil e Rafermine. E este aqui é creme com Adfiline. Esse é o nome do creme. Então, assim, não tem uma marca que, sei lá, marca de cosmético, tipo, não sei, gente, o que? Natura, Datina, coisa assim que tem a marca do creme. Não! É um creme manipulado. Este aqui, ó, é um creme industrializado. Ele era manipulado e a farmácia mandou industrializar. Vai dar barulho aqui, né? Este aqui é um creme manipulado. Então, vocês sabem que quando o produto é manipulado, ele não tem o nome. Ele tem ali, creme para seios com tal e tal ativo, máscara facial com tal e tal ativo, gel de vitamina C, sabe? Então esse é o nome. E daí eu sempre procuro deixar no vídeo, falar no vídeo, exatamente o que vem escrito no rótulo. No caso este aqui, diz assim, ó, Rafermine mais Pulpactil mais loção hidratante 100 gramas, usar 2 vezes ao dia. É só o que vem. Outra coisa, em relação a porcentagens, isso, gente, depende de cada farmácia que vai fazer o creme. Por que que eu falo isso? Cada farmácia tem o seu jeitinho de fazer o creme. Consequentemente, o creme com o resultado final não será o mesmo de uma farmácia para outra. Porque mesmo usando a mesma porcentagem de ativos e os mesmos ativos. Por que isso? Porque cada farmácia tem um modo de fazer, então ela vai fazer a seu jeito cada uma. E aí cada uma tem que ver ali a porcentagem que ela vai colocar de cada componente. Por isso que é importante, quando alguém for fazer em alguma farmácia, fazer tudo naquela farmácia, desde ativo, porcentagens, porque a farmácia vai fazer uma formulação completa. Gente, o barulho aqui hoje tá demais, né? Desculpem. Quais cremes que tu vende? Aí eu vendo creme com Adfiline, que é o do rótulo rosa, e creme com Pulpactil Rafermine, que é o do rótulo branquinho ou verdinho. Eu não vendo, no momento, creme com Comiferoline e creme com Rafermine juntos. Neste momento eu não vendo. Pretendo vender ainda, mas não será agora. No momento, as pessoas me perguntam assim, tá, eu vi o vídeo do creme do rótulo rosa, vi que tu usa, mas diz pra mim de verdade, qual que tu gosta mais? Gente, como eu falei, né? Cada mulher tem o seu creme que vai gostar mais. Eu gosto mais, como eu falei no vídeo, eu sou sempre sincera nos vídeos. Eu gosto mais no momento por ter ativos um pouco mais completos, o creme do rótulo rosa. É esse creme que eu uso no momento. Mas eu preciso falar que nenhum faz milagre, nenhum. Não espere resultados tipo silicone em 1 mês, 2 meses, 1 ano. Não rola. Gente, eu uso há mais de 2 anos esse tipo de creme, tá? Então eu passei... Aqui eu não tô de sutiã nem nada. Então eu passei do 36, 38 para o 42. Assim, tipo, o 42 hoje tá muito, muito apertado mesmo. Mas eu ainda considero 42. Então, o creme, gente, ele dá sim um certo volume bem legal, ó. Ele deixa bem em cima. Agora eu tô com a mão aqui, tá? Calma. Ele deixa em cima, ó. O que eu quero mostrar pra vocês, tá? Essa blusinha não tem sutiã, né, gente? Então não tem aquela sustentação de sutiã aqui. Fica um negócio aqui. O creme, ele dá sim um volume bacana, assim, sabe? A gente olhando. E também deixa a pele firme. Isso é muito bacana. Só que eu não posso mostrar além disso aqui, porque senão o YouTube tira o meu vídeo do ar. Então, eu só posso mostrar, gente, até aqui mesmo.
Gosto muito sim do efeito que dá, só que eu tenho paciência de ver os resultados acontecerem. Não é em um mês, dois, três, gente. Isso é um tratamento, sabe? Isso leva tempo. Então o vídeo foi esse, gente. Eu espero que eu tenha conseguido ajudar alguém aí. E se tem dúvidas, deixem sim em e-mail pra mim ou deixa lá em inbox na fanpage. E daí, de repente, eu posso até fazer um outro vídeo falando sobre essas dúvidas. Porque se eu sinto que eu ajudo as pessoas, eu já fico muito mais aliviada. Muito obrigada pela companhia e desculpem esse vídeo super barulhento, mas eu precisava gravar. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.